Me sinto muito acolhida é, pela estratégia, é uma preocupação que, que tem aqui com os alunos que é muito peculiar, é muito interessante, faz com que a gente queira cada vez mais né, buscar por esse, por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento, e graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu estou conseguindo realizar então. Só, só só alegria olha é, é indescritível assim sabe só mesmo quando você passa por isso para você saber principalmente quando você tem esse objetivo em mente né eu já tinha isso há quatro anos atrás e quando você vê que valeu a pena essa dedicação esse esforço nossa é, é gratificante demais então eu saía de casa saio de casa hoje em torno das nove horas da manhã e volto oito e meia nove horas e aí eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então eu comecei a acordar 5h30, 6h30 da manhã para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho. Ouvia as audio aulas no caminho, na volta. Final de semana era o, dia, era o sábado o dia inteiro. Me senti muito acolhida é, pela estratégia é uma preocupação que, que tem aqui com os alunos que é muito peculiar é muito interessante faz com que a gente queira cada vez mais né buscar por esse, por esse nosso sonho fazer as questões da banca para me adaptar o estilo dela foi essencial eu não imaginava estar vivendo esse momento e graças a vocês graças a Deus minha família minha namorada eu eu tô conseguindo realizar então só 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 alegria olha é, é indescritível assim sabe só mesmo quando você passa por isso para você saber principalmente quando você tem esse objetivo em mente né eu já tinha isso há quatro anos atrás e quando você vê que valeu a pena essa dedicação esse esforço nossa é, é gratificante demais então eu saio de casa saio de casa hoje em torno das nove horas da manhã e volto oito e meia nove horas e aí eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina né então eu comecei a acordar 5h30, seis e meia da manhã para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho ouvia as audioaulas no caminho na volta final de semana era o dia era o sábado o dia inteiro Só alegria. Olha, é, é indescritível assim, sabe? Só mesmo quando você só mesmo quando você passa por isso para você saber, principalmente quando você tem esse objetivo em mente, né? Eu já tinha isso há quatro anos atrás e quando você vê que eu saia de casa saia de casa hoje em torno das nove, então eu comecei a acordar às cinco e meia, às seis e meia da manhã para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho, ouvia as aulas no caminho, na volta. Final de semana era o dia era o sábado o dia inteiro. Fala coruja, tudo bem? Bem-vindos a mais um podcast aqui no Estratégia Saúde. Eu sou a Débora Lima, sou fisioterapeuta e compartilho com vocês aqui as melhores e principais informações relacionadas à área da saúde, ao que a gente pode fazer para melhorar a sua caminhada para a aprovação. Então esse podcast ele sempre está rolando aí aqui no Estratégia. Inclusive a gente tem uma playlist desse podcast. Então aqui na aba Playlist você vai ter acesso aos cortes dos podcasts e também aos podcasts completos. Essa é a nossa 12 segunda edição de podcast e antes da gente começar a conversar aqui sobre esse tema, né, do ambiente de estudos. Para você conquistar a sua aprovação, eu queria deixar alguns recadinhos. O primeiro é o seguinte: a gente sabe que aqui no YouTube é muito importante que você se inscreva. Então, se inscreve aqui nesse canal, ele é recheado de informações e de videoaulas para vocês, videoaulas exclusivas e que só são da área da saúde. Então se inscreve, a gente está chegando em 10 mil. Inscritos, então vem fazer parte dessa família do Estratégia Saúde. Além disso, é, tem um sininho aqui do lado desse botãozinho. Quando você ativa esse sininho, você vai sempre receber as informações das aulas que estão rolando aqui no YouTube, tá bom? Aproveita, deixa o like aqui no vídeo. Se você vê algum vídeo legal, comenta, compartilha, deixa sempre o like, porque isso ajuda a gente a entregar as informações. Para os outros concurseiros que ainda não conhecem o nosso canal, tá bom? Além disso, pessoal, eu também, antes da gente começar a conversar aqui, queria te convidar a conhecer o nosso Instagram, que é o Estratégia.saúde. Lá você vai ficar por dentro de tudo, a agenda da semana, você vai ficar por dentro das dicas, dos editais que estão saindo. Além disso, você vai ver tudo demais de informação que tem para que a gente consiga aí. E estudar da melhor forma possível, então às vezes, ou melhor, sempre a gente coloca um aviso: olha só, tal tá horário vai rolar a aula lá no YouTube? E a gente ainda disponibiliza o link para vocês. Então é só você clicar no link lá nos stories que você cai direto aqui para o nosso canal do YouTube. Então lá é o nosso centro principal de informações. Tá bom, então dá uma olhada lá, segue. É, compartilha com seu amigo concurseiro. Então, só para você não esquecer, é o Estratégia.saúde. Tá bom? Outra coisa importante é que a gente começou essa semana com o Esquenta Black Friday. A gente sabe que Black Friday todo mundo gosta, sempre tem descontos muito legais e o Estratégia não ia ficar de fora. Então, Segue aqui a gente. Essa semana tem várias aulas legais de esquenta Black Friday. Inclusive, hoje às 18 horas, eu vou fazer uma live lá no nosso Instagram para a gente falar um pouquinho sobre o que vai rolar nesse esquenta Black Friday e também contar para vocês o que, que a gente vai ter na Black Friday, tá? O que a gente vai ter de aula, né? O desconto, né? A gente vai ficar sabendo só na Black Friday. Então, fica ligadinho para você não perder essa oportunidade de estudar com a gente. É a última oportunidade aí do ano, então vale muito a pena você ficar ligado. Tá bom? Bom, galera, é, uma coisa importante a se falar aqui, na verdade, eu acho que eu falei tudo, né? Das aulas, no final do nosso podcast, eu vou falar um pouquinho da agenda da semana. Quais são as aulas que estão rolando, quais são as aulas que você pode assistir? Quais são as aulas de esquenta Black Friday? Então me acompanha aqui até o final que a gente vai conversar sobre isso. Mas vamos lá, né? O meu assunto aqui com vocês é para falar sobre a importância do ambiente de estudo. E vocês vão ver que durante esse podcast eu vou acabar citando também Algumas informações de outros podcasts e eu vou citar inclusive outros podcasts para você ir assistindo quando acabar esse aqui, ou ouvindo aí durante a sua jornada de trabalho, ou ouvindo durante você no transporte público, enfim. Vale muito a pena você colocar para ouvir porque é para isso que a gente está aqui, beleza? Mas vamos pensar no seguinte: a gente pensa sempre em é, força de vontade, a gente se organiza, cria um cronograma, mas às vezes a gente acaba esquecendo do ambiente de estudo. Você sabia que o ambiente de estudo faz toda a diferença quando você aí está querendo se concentrar, quando você está querendo se organizar para estudar? Bom, então, uma coisa importante que inclusive eu falei e tem muito a ver com o podcast passado, e se você não assistiu, o podcast passado foi sobre. É, aplicativos que a gente pode utilizar para ajudar o nosso foco e até para evitar distrações nos estudos. Mas pensa comigo: se eu tenho um bom ambiente de estudo, se eu tenho tudo ao meu redor ali, e não precisa de muito, não, tá pessoal, mas se eu tenho tudo ao meu redor, é, eu consigo evitar o máximo de distrações. Então, eu consigo juntar as informações de hoje. Com as informações do podcast da semana passada, tá? Pensa que se eu tenho distração, eu acabo prejudicando a minha produtividade, tá? Então, o local, a escolha do local, acaba influenciando diretamente na aprendizagem, né? Isso é neurociência purinha. Então, isso pode até ser um pouco prejudicial ali no seu desempenho. Tem muita gente que estuda em casa. Muita gente que vai para a biblioteca, né? Vai para a biblioteca pública ou vai para a biblioteca de uma faculdade. É, e tem muitas pessoas que hoje em dia está bem comum da gente observar: é que vão. É, essas pessoas elas acabam indo para é, locais que você consegue alugar espaços para estudar, né? Então é um espaço que fica só seu, você pode deixar seus livros lá. Você pode organizar do jeito que você quiser, que a gente chama de coworking. Tenho certeza que você já ouviu falar. Pelo menos aqui no Rio de Janeiro tem muitos coworkings no shopping, que você senta lá, você estuda e tudo mais. Né? Inclusive tem gente que usa fone de ouvido para evitar a distração ali, principalmente quando esse ambiente é no shopping e tudo mais. Mas sempre vai ter um lugar para você estudar. Agora você precisa, caso você tenha um canto na sua casa ou, né, algum lugar que você consiga chamar do seu cantinho de estudos, você vai ter algumas dicas aqui nesse podcast que podem te ajudar. Vamos começar com a dica básica e como eu disse, que tem muito a ver com o que a gente falou no podcast passado, que eu até anotei aqui, que é, olha só. Retire ou desligue objetos que possam dispersar a sua atenção. Geralmente, esses objetos que podem dispersar as nossas atenções são os celulares, né? A gente sabe que o celular é um objeto que, se toca a notificação, a gente fica doido para olhar. A gente quer sempre estar tá olhando a notificação no telefone, principalmente quando a gente fala de Instagram, quando a gente fala de WhatsApp, de Facebook, LinkedIn. Que toque por aí vai, né? É muito importante que a gente deixe esse telefone. Ou longe da gente, que é a melhor opção em outro cômodo, ou que a gente use aplicativos para minimizar essas distrações. No podcast passado eu falei sobre isso, vale a pena você dar uma olhada, tá bom? Mas o que é importante eu falar aqui é que é, o, o interessante, né? É principalmente uma dica se você não quiser instalar nenhum aplicativo no seu aparelho. É você retirar as notificações. Isso é uma coisa que durante os meus estudos me ajuda muito. Eu não sei quando chega mensagem no WhatsApp para mim, por exemplo. Óbvio, eu preciso ficar olhando às vezes, principalmente quando eu falo de trabalho. Mas é, não chega é, notificação. Então, se eu isso não vai ser uma distração para mim. Não vai aparecer notificação de YouTube, nem de Instagram, nem de WhatsApp, nem de nada. Porque eu tiro isso. Então isso pode ser algo que não vai ficar chamando muito a sua atenção e é uma dica bem interessante. Além né, dos telefones uh, Androids e iOS, né, que, é da, que são telefones da Apple, eles teriam aquela função foco, onde você não recebe ligações, onde você não recebe nada durante um determinado período de tempo, quando aquele foco está ativado. Então essa é uma dica bem legal, né? Na verdade é uma dica plus aí relacionada ao ambiente de estudo. Tá? Então é muito importante é, você fazer isso. Obviamente, gente, é, a gente pode tirar pequenos minutos, né? Tirar pausas para mexer no telefone. Mas o mais importante é que a gente não se distraia, tá? E coloque esse objeto que está distraindo a gente, o tablet. Se tá usando o tablet para estudar, tira o Wi-Fi dele, né? Tira o 3G dele. Coloca ele sem nenhum acesso à internet porque aí vai ficar muito mais fácil, tá bom? Outra coisa importante que muita gente não pensa, e isso é um cuidado que você precisa ter a longo prazo, e que tem tudo a ver com essa parte de ergonomia. O que que é? é na verdade, essa parte de estudos de ambiente, que é a ergonomia, né? Então, é, você, você estar confortável no seu ambiente de estudo faz toda a diferença pessoal o ideal é que você tenha uma boa cadeira que essa cadeira tenha encosto para os braços que essa cadeira tenha encosto para as costas imagina se você estudasse em um banquinho provavelmente em uma hora você não estaria mais tão é, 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 focado nos estudos porque você ia estar sentindo dor na região cervical você ia estar sentindo dor na região torácica é, dor nos braços. Então, essa parte ergonômica, muitas pessoas não dão o menor valor, mas a longo prazo isso vai te ajudar muito a você conseguir focar nos seus estudos. Então, uma cadeira confortável faz toda a diferença. E não só isso, pessoal, uma boa iluminação também faz diferença, tá? Sem contar que de tempos em tempos o ideal é que você Dê pausas, como a gente já conversou, caminhe, faça alongamentos. Por incrível que pareça, a grande maioria dos concurseiros não fazem isso, né? Obviamente a gente precisa criar uma rotina de exercícios físicos, né? Então, essa parte fisioterapeuticamente falando faz toda a diferença, porque é isso que vai te deixar estudar por maior tempo, para você ter horas líquidas ali mais aproveitadas. Tá? Então, muitas horas sentado pode prejudicar sua coluna, suas articulações, né? Então, cuidar do seu corpo, do seu, da sua disposição é muito importante. Cuidar da saúde em geral é importante. E ainda falando sobre isso, é muito importante que no seu ambiente de estudos você tenha uma garrafa de água ali disponível para você, né? Se hidratar é necessário. A gente, né? Quando está estudando, a gente precisa dessa hidratação. Então, beber água faz toda a diferença e é um equipamento, né? A garrafa, enfim, uma moringa ali. Ela precisa estar disponível para você no seu ambiente de estudos. Tá bom? Bom, dito isto, temos mais coisas a conversar aqui com vocês. Vamos lá! A próxima coisa que a gente precisa levar em consideração aqui é sobre a organização desse canto de estudos. Você pode ter a melhor mesa, você pode ter a melhor cadeira. Mas se o seu ambiente de estudos ele é desorganizado, ele está sujo, ele não está organizado, você não consegue se concentrar. Isso até faz você perder a vontade de sentar ali naquele cantinho para estudar. Então priorizar limpeza vai fazer toda a diferença na hora de você estar tá estudando, tá então organizar o seu espaço com uma certa frequência. Limpar o seu espaço com uma certa frequência vai fazer toda a diferença. A sujeira e a desorganização elas vão afetar a sua concentração. Elas vão afetar o seu ritmo de estudos. Parece besteira o que eu estou falando, mas quando você se sente atraído por um canto de estudos, você desenvolve melhor ali a sua metodologia, né? Você vai conseguir estudar um pouco melhor, tá? E uma coisa que eu falei com vocês e que vale a pena bater na tecla novamente é sobre a iluminação. Imagina você tem ali um bom canto de estudos, uma boa cadeira, porém, aquele canto ali que você tem, seu ambiente de estudos, ele é pouco iluminado e uma iluminação ruim e tudo mais. Vamos pensar que essa é a realidade de muita gente, inclusive. Que você estude depois de um longo dia de trabalho. Se você não tem uma iluminação adequada, você provavelmente não vai querer sentar ali para estudar. Ou, pior ainda, você vai dormir enquanto está tentando estudar. Então, uma boa iluminação vai fazer toda a diferença para você se organizar, para você se planejar. Então, essa iluminação. Faz diferença. Então, mantenha sempre o, o seu ambiente iluminado, claro. Outra coisa também bem interessante que a gente precisa dizer aqui para vocês é sobre a temperatura. Eu não estou falando para você sentar numa sala com ar-condicionado ligado o tempo todo. Até porque essa não é a realidade da grande maioria dos brasileiros. Mas o ideal é que seja um ambiente arejado. Imagina você estudar em um canto que é muito quente. Como é que você faz para se concentrar? Você não consegue. Quando a gente fala de locais como o Nordeste, aqui no Rio de Janeiro, que faz às vezes um calor né, insuportável a gente teve uma onda de calor recentemente que né, atingiu quase que o Brasil todo. Foi muito difícil da gente sair para trabalhar. Imagine ficar sentado numa sala que provavelmente a gente não vai ter um ar-condicionado, né, com um ventilador que às vezes não dá vazão fica muito difícil. Então, um ambiente arejado, por perto de uma janela, com uma boa iluminação, vai fazer toda a diferença na hora de você estar estudando. Tudo bem? Então, uma boa iluminação e, além disso, uma temperatura agradável vai fazer diferença na sua aprovação. tá Então, a circulação de ar vai fazer diferença, beleza? Uma outra dica que tem aqui que eu gosto muito, e provavelmente você. Pode ter aí no seu ambiente, eu tenho aqui. Eu tô inclusive olhando para ele aqui de cantinho de olho. É sobre é, um mural de anotações. É muito comum que a gente use quadros de cortiça ou que a gente use é, aqueles pegboards não sei se você já ouviu falar, mas que a gente usa para colocar algumas informações. Então, esse mural de anotações, ele é aquele mural que só de você olhar. Bateu o olho, você já consegue identificar informações importantes que podem te ajudar durante o processo de aprendizagem, durante o processo de estudos, para a sua aprovação nos concursos. Então, esse mural de anotações, ele é muito importante. Tudo bem, pessoal? Outra coisa que a galera faz muito, eu já vi, eu acho super bacana, e o meu esposo, quando ele estudava para os concursos, ele fazia muito, era, ele não tinha um mural mas ele tinha post-it, post its com uma cola boa, ele pegava, anotava as informações específicas e ele colava na parede. Então isso é algo que talvez seja mais barato e que você consiga fazer aí na sua casa. Eu já vi gente colando post-it em tudo que é lugar, no canto de estudos, no espelho do banheiro, na geladeira, já vi inclusive, né? tem uma imagem no Instagram, que é um meme que roda sempre aí, vocês com certeza já devem ter visto uma, uma estudante, eu não sei se era um homem ou uma mulher, né? Um estudante, ele botava os post-its dentro de saco plásticos transparentes e aí ele botava no chuveiro. E enquanto ele estava tomando banho, ele ficava lá olhando fórmulas, ele ficava olhando informações. Então, se você não tem problema com isso, você tem esse material e acha que vai te ajudar por que não realizar isso também, né? O importante é você conquistar a sua aprovação. Então, esse mural, esse quadro de anotações, ele pode te ajudar de alguma forma, tudo bem? Bom, outra coisa, pessoal, que vale a pena a gente falar aqui, é que quando você organiza seu cantinho de estudos, o ideal é que você deixe todo o material ali próximo de você. Ou seja, o material, ele tem que estar... Tá de maneira a estar facilitado para você acessar. Então, o material necessário com fácil acesso. Ou seja, você consegue ser mais. Sagaz na hora de precisar de uma caneta específica, você consegue ter mais pras, é, praticidade. Então, se você precisa ali utilizar um tablet para estudar, por que não? Deixa ele de fácil acesso ali do seu lado. Se você precisa de post-it, muita gente gosta de utilizar marca-texto, que é interessante trabalhar com cores. Inclusive, existe um podcast aqui. Falando sobre isso, dá uma vasculhada. Foi um dos primeiros podcasts que a gente fez aqui no Estratégia Saúde, né? Então, é, pensa: se eu tenho tudo fácil, de fácil acesso para mim, está tudo muito facilitado na hora de estudar. Eu não vou de, é, me desgastar, eu não vou é, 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 gastar um tempo tentando alcançar algum material específico, né? Porque vai estar tá tudo muito fácil de eu pegar. Então, deixa a caneta, deixa a régua, calculadora se você precisar, enfim, dependendo da sua área, deixa tudo bem pertinho, até mesmo alguns livros que você possa utilizar para te ajudar na sua aprovação, nos seus estudos, ou até mesmo o edital do seu concurso. Bateu uma dúvida? É, quer olhar ali a referência bibliográfica, se no seu concurso tiver? ou ali no que vai cair, né, no conteúdo programático do seu concurso, dá uma olhada lá, porque Pode te ajudar e você tira a dúvida se aquilo pode cair ou não no seu concurso, ou se você né, tiver estudo, é, com certeza, né? Vai estar estudando com o nosso material, dá uma olhada, deixa os materiais ali de um acesso facilitado, se você gosta de imprimir, né? Ou se você usar no tablet, enfim, deixa tudo bem pertinho de você para você não ter risco de se desmotivar ou de buscar em algum lugar, imagina, a gente sai. É, e aí, pega o telefone que está no outro cômodo, e aí, tem alguém vendo televisão, e aí, é, tem muita gente que mora com os pais ou mora com alguém quando está estudando, é, e sai da, do, do ambiente de estudos, e aí, todo mundo quer conversar. Então, a gente tem que minimizar o máximo as distrações. Então, o ideal é que tenha tudo ali de fácil acesso, como eu disse para vocês, inclusive a água. Né? Deixar a água pertinho para você não precisar ficar levantando o tempo todo, beleza? E essa parte aí de cruzar com alguém dentro de casa, tentar é, passar na sala e alguém tá vendo Netflix e te chama para ver, ou tá vendo algum seriado legal e te chama para ver, você tem que resistir à tentação, né? É o ideal é que você escolha um ambiente de estudo que seja silencioso, que seja calmo, então é você tem que minimizar de, da maior, melhor forma possível as distrações. Então, o que eu quero que vocês entendam é que eu falei muito essa palavra, né? Distração. O ideal é que você minimize ao máximo né, essas distrações. Tá? Então, o silêncio ele é fundamental para você focar. É... Então, evita a tela. Né? A não ser que você use o tablet para estudar, e não tem muito o que fazer mesmo né? Mas pensa, todo o tempo gasto com distração, ele vai te desconcentrar E todo esse tempo ele é valiosíssimo né? Cada minuto é importante para que você consiga alcançar o seu objetivo Pensa que isso não vai durar para sempre Vai ser só um minuto, vai ser só um tempinho que você vai estar estudando ali para você conquistar a sua aprovação. Tudo bem? Então, é, muita gente, inclusive, nos ambientes de estudos, eu acho que eu não falei isso para vocês, gostam de estudar ouvindo música. E aí, muita gente pode pensar assim, cara, como pode um indivíduo gostar de escutar música ou ele conseguir se concentrar escutando música. Quando a gente fala de música no ambiente de estudo, pessoal, a gente não está falando de rap ou de músicas cantadas. Geralmente, quem estuda utilizando músicas utiliza é, ou procura, vale muito a pena você dar uma olhada, inclusive, é, buscar no Spotify sobre Lo-Fi. L-O-F-Y, se eu não me engano, ou F -I. Lo F-I. Lo-Fi é um tipo de música que é instrumental. E aí são músicas que duram muito tempo e você consegue ir estudando, né, no ritmo da música. Existem músicas celtas também, né, que só são músicas que não são cantaroladas, né, não são cantadas e que muita gente utiliza, né, durante os estudos ali no cantinho de é, aprovação no cantinho de estudos do indivíduo, tá bom? Então é bem interessante, né? Utilizar essas músicas, elas não vão te distrair, elas na verdade vão te ajudar muitas vezes com o foco, tá? Tudo certo, pessoal? Bom, tô vendo aqui que tem bastante gente online. Bem-vindos aí. Deixa o like, não esquece, tá? E fica comigo até o final que eu vou deixar aqui para vocês ainda. A agenda da semana, o que, que vai rolar de aula de desquenta Black Friday, o que, que vai rolar por aqui? E hoje, às 18 horas, a gente ainda tem um encontro no Instagram. Então eu vou acabar a live aqui, e às 6 horas, eu volto para lá para a gente conversar, porque 7 horas já tem aula da professora Mirella, tá bom? Então vamos continuar aqui, tá? Vamos lá, outra coisa importante, pessoal, que a gente já conversou também em outro podcast. Mas eu trouxe aqui para vocês é que criar uma rotina de estudos faz toda a diferença, beleza? Então não adianta só eu criar a rotina. Nossa, botei tudo no papel, está tudo muito lindo. Eu preciso cumprir essa rotina, tudo bem? Então, com disciplina, com dedicação, a gente vai conseguir chegar lá. Então, além da rotina é, te ajudar a se organizar melhor. Ela vai, vai fazer você cumprir metas, ela vai te deixar mais é, é, produtivo e, consequentemente, você vai ter um melhor aproveitamento durante a sua rotina. Tudo bem? Então, o que eu sempre falo para os alunos, o que eu sempre falo aqui nos podcasts, é: define um cronograma, pega todos os seus horários, anota tudo que você faz e os horários vagos você encaixa ali. Os seus estudos. Muita gente utiliza o final de semana para colocar a matéria em dia. Enfim, você precisa detalhar todos os seus compromissos profissionais, pessoais, e depois preencher as lacunas, né? Os espaços vazios com a, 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 o seu momento de estudo. Beleza? Então, se você conseguir reservar duas, três horas diárias para os seus estudos, isso já vai te ajudar a criar. Uma boa rotina, seu aprendizado vai melhorar e você vai tendo mais chances de avançar. E cada vez é, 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 você vai conseguir é, dedicar mais tempo para os seus estudos. Então, essa é uma dica bem interessante: criar uma rotina de estudo, montar um cronograma e ainda utilizar o seu cantinho de estudos a seu favor. Desse jeito, eu tenho certeza que a aprovação vai chegar, tá bom? Bom, mas vamos lá. Por último, mas não menos importante, antes da gente entrar aqui para a nossa parte final e falar um pouquinho da agenda da saúde, né, da semana, a gente precisa também falar sobre as técnicas de estudos. Um clássico que a galera usa para caramba, inclusive alguns professores já podem ter utilizado, né? eles já podem até ter falado sobre isso para vocês. É sobre a técnica pomodoro. Tá, tem um aplicativo bem legal que eu falei no podcast passado que é o Forest, onde a gente tem uma árvorezinha que a gente consegue é, é, plantar ela de acordo com o tempo que a gente se dedica aos estudos. Então, quando você cria ou melhor, quando você segue uma técnica de estudo, tudo fica um pouco mais rápido porque você acaba fracionando o tempo que você tem para estudar. Então, por exemplo, na técnica Pomodoro, você pode deixar de 25 a 30 minutos para você estudar sem pausas. Então você coloca lá para despertar o timer de 30 minutos. Então você só vai parar de estudar quando o despertador tocar, porque aí vai ter dado meia hora. Você faz uma pausa de 5 a 10 minutos e depois você volta novamente isso te ajuda muito, né? Para algumas pessoas é importante que essas pausas elas aconteçam para que elas não façam aí a distração, que é algo que pode acabar prejudicando os estudos e quando a pessoa vai ver ela está pensando em outra coisa ali na hora que ela está estudando. Então essas pausas, essa técnica Pomodoro, ela é bem interessante. Durante a pausa você pode descansar, você pode mexer nas suas redes sociais, por que não? Você pode ir ao banheiro, beber uma água, se alongar, fazer alguma atividade específica, mas é muito importante que você volte a estudar novamente, tá? Então, é, o que eu quero que vocês entendam é que tudo é um combo. Eu tenho que ter força de vontade, eu tenho que ter determinação, eu posso utilizar técnicas a meu favor, eu tenho que ter uma boa ergonomia ali no meu ambiente de estudos uma boa iluminação uma boa temperatura coisas que podem me ajudar próximo de mim eu preciso evitar o um máximo de distração eu tenho certeza que vocês já viram rodando na internet aí um meme com um, com um indivíduo que está estudando e atrás está escrito assim não me perturbe se a minha casa estiver pegando fogo me avise somente isso mas não quero saber o que a vizinha fez nem nada é um papel colado atrás então é isso a gente precisa evitar o máximo de distração. Coloca um aviso na porta de onde você estuda. Fala assim: ó, só me chame depois das 17 horas. Estou estudando. Então, aquele não perturbe que tem nas portas é, dos quartos dos hotéis. A gente também pode utilizar a nosso favor. Tudo para minimizar as distrações, né? Então. Tudo isso que eu falei aqui para vocês, foram nove dicas que eu trouxe, vão ajudar vocês a se tornarem aí é, concurseiros que vão conquistar a aprovação. Tudo bem, pessoal? E vamos lá. Falei para vocês lá no início da nossa aula que a gente está na semana Black Friday. Nos, na verdade, na semana do esquenta, porque a Black Friday mesmo vai chegar lá no final do mês. Mas esse Esquenta Black Friday está muito bom. A gente tem várias aulas de vários temas, beleza? Eu trouxe aqui a agenda da semana para a gente conversar. Hoje, por exemplo, já rolou uma aula minha de manhã sobre a Taxisp no CDB lá. Uma aula bem legal com questões e também com as principais informações de como as bancas podem cobrar essa temática nos concursos. Agora de tarde vocês estão comigo aqui no podcast e lembra, às 18 horas você tem que ir lá no Instagram do Estratégia Saúde para que a gente converse um pouquinho sobre esse esquenta Black Friday. E eu vou até mostrar para vocês algumas aulas que vão rolar na semana da Black Friday, tá? Então vale muito a pena acompanhar. Mas não é só isso. A gente tem amanhã às 14 horas, ou seja, às 2 horas da tarde, uma aula de reta final da Prefeitura de São José dos Campos com o professor de fisioterapia, Frederico, onde ele vai falar sobre fisioterapia hospitalar. Então, se você quer estudar um pouquinho mais sobre fisioterapia hospitalar, vale a pena você assistir essa aula aí, que deve ir até às 16. Então, duas horinhas aí de aula só de fisio hospitalar, você que é fisioterapeuta não pode perder. Outra aula que também vai ter com o professor Frederico depois de amanhã às duas horas é o resumão, né? O resumão de recursos terapêuticos ou melhor, não é com o professor Frederico. A do professor Frederico é às 19 horas. Essa de 2 horas é com a professora Mara Ribeiro, uma super professora de fisioterapia aqui do Estratégia. A do professor Frederico é um resumão de testes especiais de membros inferiores. E a de 14 horas da professora Mara é sobre recursos terapêuticos. Então é uma semana aí recheada de aulas voltadas para cinésioterapia, cinesiologia... E fisioterapia ortopédica. Só a minha de hoje de manhã, que foi voltada para neurofuncional. Beleza, pessoal? Então, fisioterapia está bombando de aulas, mas não é a única área. Farmácia: a gente tem reta final da Câmara dos Deputados é no dia 26, com a professora Ana Cristina Lopes, onde a gente vai falar sobre é, questões inéditas. Vamos praticar com questões inéditas. Professora Ana Cristina é uma excelente professora quando o assunto é biomedicina, farmácia, então vale muito a pena conferir o aulão dela, tá? Já para odonto, pessoal, a gente tem hoje às 19 horas, o Esquenta Black Friday, como eu falei para vocês lá no meio do podcast, um resumão de farmacologia para concursos com a professora Mirella. Essa aula é. Já é um esquenta Black Friday. Então vale a pena você que é da Odonto assistir, porque a professora Mirela vai que ela solta algum spoiler aí do nosso Black Friday. Então vale a pena conferir não só, né, para estudar, mas também para acompanhar, né, o que ela vai dizer para a gente. Beleza? Já no dia 28, pessoal, a gente tem uma revisão de véspera do Enari, com a professora Larissa, né? Então é uma aula de Odonto. Além disso, a gente vai ter também com a professora Larissa às duas horas essa revisão né, de odontologia e às 15 horas uma revisão de cirurgia e traumatologia bucomaxilofacial, com a professora Larissa também no mesmo dia. Então, vamos ser aí duas aulas voltadas para o Enari. Em nutrição, a gente tem no dia 25 amanhã. A reta final da EBSER com a professora Amanda Menon, praticando com questões da banca da que e a IBFC, e essa aula vai rolar às 19 horas, tá bom? Em enfermagem a gente está bombando, tem aula hoje, aula amanhã no dia 25, no dia 26, no dia 27, no dia 28, a semana inteira tá recheada de aula. Hoje a gente já, na verdade, deve estar rolando aí em paralelo aqui comigo a aula do professor Breno Caldas, que fala sobre lei federal e sobre o Conselho Federal de Enfermagem com questões. A gente tem hoje às 7 horas, ou melhor, amanhã às 7 horas, esquenta Black Friday. Olha aí, mais uma aula da Black Friday sobre. Top 5 assuntos que atualizaram em 2023 com o professor Breno Caldas, tá? Então, assuntos sobre SUS. Se você é da enfermagem, essa aula é para você. Se você não é da enfermagem, SUS cai em um monte de concurso. Vale a pena assistir porque o professor Breno, ele é excelente, tá bom? A gente ainda tem mais um Esquenta Black Friday no dia 26 do 10 às 8 horas da noite. Com a professora Thaisa Viana, que vai falar sobre o outubro rosa. Então, ela vai dar 10 assuntos que podem cair na sua prova quando o assunto é saúde da mulher. Então, tem tudo a ver com esse mês que a gente está né, vivendo, que é o mês do outubro rosa beleza? Além disso, a gente tem aí o Estratégia Game Saúde, que sempre rola aos sábados com o professor Breno Calda para falar de SUS e políticas públicas, é um jogo bem legal, eu me divirto sempre que eu assisto e que eu participo, vale muito a pena e lembra que você, se ficar nos primeiros lugares, vai ter acesso a um grupo exclusivo no Telegram, tá bom? E a gente também tem aula com a professora Alígia Carvalheiro sobre... É, a reta final da Câmara dos Deputados é enfermagem em doenças raras, no dia 28, às 2 horas da tarde. E para fechar, a gente tem uma aula de fonoaudiologia e uma aula de psicologia. Fonoaudiologia: a aula vai rolar no dia 28 do 10, às 2 horas, onde a gente vai fazer uma revisão de véspera do MPSP, tá? Com a professora Dani Brandão. E. Psicologia: A gente vai ter uma aula com a professora Thaís Duarte no dia 26, às 8 horas da noite, para falar sobre transtornos de ansiedade e transtornos obsessivos. Então, você que é da psicologia, não perde. A professora Thaís é excelente e ela traz essa temática que é tão importante que a gente precisa estudar cada vez mais. Beleza, pessoal? Bom, só para te lembrar, não esquece de seguir. O Instagram do Estratégia Saúde nas redes sociais. Não esquece também de deixar o like aqui no podcast, de se inscrever aqui no canal. E hoje às 18 horas eu vou ficar te esperando, hein, lá no Instagram, para a gente ter um esquenta Black Friday. Eu vou trazer aí as principais informações sobre as aulas que vão rolar essa semana e mais para frente lá na Black Friday, tá bom? Espero que você tenha gostado de acompanhar esse podcast comigo. Essas informações importantes, que esse podcast te ajude a organizar o seu ambiente de estudos e que você depois venha aqui comentar falando que deu certo, que melhorou a sua performance no estudo e que te ajudou a conquistar a sua tão sonhada aprovação, tá bom? Um grande beijo, pessoal, e até a próxima. Tchau!